perguntando como é que faz dueto no violão. Se você não estudar a escala duetada ao longo do braço do violão, você não vai conseguir aprender a fazer duetos. Porque se você não entender, não conhecer o braço do violão, como que você vai fazer? Não tem como. Como que você vai fazer uma matemática se você não conhece os números? Primeiro você aprende a conhecer os números para depois começar a aprender a fazer a matemática. Não é verdade? Porque música também é matemática. Então aprenda exatamente da maneira que eu vou lhe ensinar aqui, essa escala duetada, e você já vai sair fazendo duetos hoje mesmo. Então, venha comigo. Essa sequência de acordes que eu fiz aqui foi de Dó maior, Sol e Fá maior. Você vai usar apenas uma escala, para fazer isso tudo que eu fiz aqui e muito mais. Apenas uma escala duetada. Então, vem aprender comigo essa escala. Vem, assiste o vídeo. Pronto, pessoal. Eu vou ensinar para vocês agora a escala de Dó maior duetada. Tá tudo dentro do campo harmônico de Dó maior. Qualquer música que tiver dentro do campo harmônico de Dó maior, você pode usar essa escala, ok? A escala duetada. Vamos começar aqui, ó. Com a primeira corda aqui, ó, na 12ª casa e segunda corda na 13ª casa. A escala é toda duetada, tá ok? Você vai bater as duas cordas de vez. Então, eu só vou falar o nome da corda, qual a corda e a casa, tá ok? É só você seguir a tablatura, a numeração, ó. Primeira corda, casa 12. Segunda corda, casa 13. Primeira corda, casa 10. E segunda corda, casa 12. Primeira corda, casa 8. Segunda corda, casa 10. Primeira corda, casa 7. Segunda corda, casa 8. Primeira corda, casa 5. E segunda corda, casa 6. Primeira corda, casa 3. E segunda corda, casa 5. Primeira corda, casa 1. E segunda corda, casa 3. Primeira corda solta. E segunda corda na casa 1. Agora, segunda corda, casa 3. E terceira corda, casa 4. Segunda corda, casa 1. E terceira corda, casa 2. Agora, terceira corda, casa 4. E quarta corda, casa 5. Terceira corda, casa 2. E quarta corda, casa 3. Quarta corda, terceira corda solta. E quarta corda, casa 2. Agora, quarta corda na terceira casa e quinta corda na quinta casa. E para aqui, na quarta corda, segunda casa e quinta corda, terceira casa. Aqui você formou a escala duetada de Dó, saindo das cordas agudas. Depois nós vamos aprender voltando, ok? Vamos lá? Desse jeito, devagarinho, uma por uma, ó. Agora nós só vamos voltar. Se você observar a tablatura, é soltar o contrário. Você vai voltar do mesmo lugar de onde você saiu. Dessa forma aqui, só voltando tudo novamente. Ó. Observe a tablatura, a numeração, que você vai entender corretamente. Se você não consegue entender a tablatura ainda, você vai ver que essa linha da parte de cima da tablatura é a primeira corda. É a primeira corda, a primeira linha aqui embaixo na tablatura, aqui em cima aqui, ó. A primeira linha, ela é a primeira corda, porque fica ao contrário. A sexta corda é a linha lá de baixo. A última linha lá embaixo, que é a sexta corda. Tá ok? Então vamos lá, devagarinho. Do mesmo lugar que você parou aqui, ó. Na quarta corda, na segunda casa e a quinta corda na terceira casa. Vamos lá? Thank you.
pronto. Aí é só você praticar a escala e depois você só brincar. Viu aí, pessoal? Depois é só brincar, se divirta. Agora eu vou deixar para você essa base gravada para você mesmo praticar do seu jeito. Você que vai criar o seu próprio solo duetado dentro dessa escala que eu lhe ensinei. Eu vou fazer a base em Dó maior, Sol maior e Fá maior. E você só vai criando o seu solo duetado com essa escala que eu lhe ensinei. Então lá eu vou contar 4. 1, 2, 3, 4 e já entro fazendo o ritmo. E aí você entra a hora que você quiser e faça seu solo do seu jeito, tá bom? Então, vamos lá? 1, 2, 3, 4. Ah, não conseguiu ainda? Então, aí você se pergunta, professor, por onde que eu começo? Qualquer parte da escala que você aprendeu fazer o dueto aí, que eu lhe ensinei, você pode começar a fazer. Tá em Dó? Você quer começar em Dó? Começa a fazer a escala a partir da notinha aqui, ó, de Dó. Ó, a última notinha aqui embaixo, tá vendo? Ó, que você aprendeu aqui na 12ª casa e 3ª casa. Não importa se você vai começar aqui, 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 aqui. Qualquer lugar da escala dá certo. Por exemplo, eu vou botar aqui mais uma vez aqui a minha base que eu gravei. E vou mudar aqui o processo. Preste atenção. Ó. Dó maior, Sol e Fá. Ó. Ó. E por aí vai embora. Não tem erro, não tem mistério, pessoal. Então estude essa escala, aprenda a escala e você vai começar a criar seus próprios solos. Eu duvido se você não vai aprender com essa aula. Se você não aprendeu com essa aula, aposenta o violão. Mas antes disso, manda uma mensagem no meu WhatsApp dizendo qual é a dificuldade que você tem no violão, que eu vou lhe mostrar o caminho que você deve seguir. Porque de repente você está estudando da maneira errada. Você fica pegando o vídeo aleatoriamente no YouTube e não sabe nem por onde começar. Me manda uma mensagem no WhatsApp que eu vou lhe mostrar o caminho que você deve seguir. Ok? Deus abençoe a todos. Amém?